peça da aula de hoje é essa blusa maravilhosa, com essa franja bem volumosa, com fio cordonê. Eu fiz ela aqui no tamanho M, ele tá um M folgadinho, então veste o G também, tá? Vou medir aqui com a peça em repouso, para vocês terem uma ideia da largura da nossa blusa. Sem esticar, ela tá aqui com 46 centímetros. O comprimento dela tá bem grandão, do ombro até a barra aqui, ó, antes da franja, tá com 52. E do decote até essa barra aqui da franja, primeira carreira de franja, sem esticar a peça, tá com 47. Mas no vídeo eu vou dar as dicas para você fazer em tamanho maior, se você quiser, tá? Tem que assistir o vídeo aí para pegar as dicas para confeccionar ele em outros tamanhos. Então vamos lá começar a nossa aula. Na peça de hoje eu vou usar a combinação do cordonê com clé 5. Eu vou trabalhar dois fios juntos, um do cordonê mais um do clé 5, tá? Você pode trabalhar o cordonê sozinho ou combinar com outro fio aí da sua preferência. O cordonê é um fio de tex 220, 100% poliamida, novelo vem 100 gramas e 450 metros. Olha que lindo esse tom de rosa. É a numeração 3334. E para combinar com ele, eu vou usar o Cléa 5, novelo vem 750 metros, ele é 100% algodão. A tex dele é 196,7. A gente vai fazer isso aqui, ó. Vou pegar um fiozinho do Cléa, mais um fiozinho do cordonê. E para trabalhar a peça, eu vou usar agulha de crochê 3 milímetros. Vamos precisar também de fita métrica e tesoura. Nós vamos começar a blusa fazendo um cordão com 8 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vou introduzir a agulha lá no primeiro e vamos fazer um ponto baixíssimo para fechar o anel de correntes. Agora vamos fazer 3 correntinhas para subir, um ponto alto, 1, 2, 3 correntinhas, 2 pontos altos. De novo, 1, 2, 3 correntinhas, 2 pontos altos. Nós vamos fazer 6 conjuntos de 2 pontos, separados por 3 correntinhas. Prontinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 correntinhas, ponto baixíssimo. Vamos caminhar aqui para dentro desse intervalo com mais um ponto baixíssimo. 1, 2, 3 correntinhas e mais 4 pontos altos. 1, 2, 3, 4. Então, eu tenho 5 pontos aqui somados com as 3 correntinhas. Uma correntinha vai para o próximo intervalo e faz de novo 5 pontos altos. Você vai distribuir 5 pontos altos separados por uma correntinha em cada intervalo. Como eu tô trabalhando com 2 fios juntos, se você estiver trabalhando aí também, muita atenção para sempre pegar os dois fios juntos, tá? Cheguei aqui no final, confere 1, 2, 3, 4, 5, 6 conjuntos de 5 pontos altos. Aí, aqui, você não faz uma correntinha, você laça, vai na terceira correntinha, ajusta, faz meio ponto, para você não precisar caminhar. Agora, aqui, onde eu estou, vou fazer um ponto baixo, 1, 2, 3, 4 correntinhas, pulo o primeiro ponto, vou no segundo, prendo com ponto baixo. Sempre trabalhando, pegando os dois cabos, se você estiver fazendo fio duplo também. 1, 2, 3, 4 correntinhas, pula um ponto, vai no próximo, ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas no intervalo, ponto baixo. E assim você vai fazer até o final. Aqui, sobre o bloquinho, você vai prender no segundo e no quarto, tá? Encontro vocês no final da carreira. Prontinho. Quando você chegar aqui no final,
Na hora de fazer a última alcinha, você não vai fazer quatro correntinhas, você vai fazer duas, laça, vai lá no ponto baixo inicial da carreira e vai fazer um ponto alto. Então, assim você completa a carreira, faz a alcinha e já tá no ponto certo para começar a próxima. Agora, eu vou fazer três carreiras de alcinhas, porém com cinco correntinhas. Aqui onde eu tô com a agulha, faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Pego na próxima alcinha, ponto baixo. Cinco correntinhas, ponto baixo. Vai distribuir dessa forma. Encontro vocês lá para finalização. A finalização da carreira vai ser da mesma forma, tá? Essa última alcinha, você não vai fazer as cinco correntinhas. Você vai fazer duas, laça, vai no ponto baixo inicial da carreira e faz um ponto alto. Para começar a próxima, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Prende na próxima alcinha com um ponto baixo. Então, eu vou fazer essa e mais uma igualzinho e volto pra gente continuar. Prontinho, vamos conferir. Eu tenho uma, duas, três, quatro carreiras de alcinhas, tá? A primeira com quatro correntinhas e as outras três com cinco. Nessa última carreira, a gente vai sim fazer as cinco correntinhas e um ponto baixíssimo lá no primeiro ponto baixo da carreira. Agora, eu vou fazer mais um ponto baixíssimo para trabalhar dentro da alcinha. E aqui, agora, eu vou fazer quatro pontos altos duplos fechados juntos. Então, para começar, eu faço três correntinhas, que é o primeiro ponto alto. Ele tá pela metade. Duas laçadinhas. Na mesma alcinha, eu passo duas alcinhas e mais duas. Deixo na agulha. Duas laçadinhas, passo duas e vou deixando na agulha. Mais uma vez, laça, passa duas. Então, eu tenho quatro pontos altos duplos pela metade. As três correntinhas vão contar como primeiro. Tiro tudo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. E começa tudo de novo. A gente vai fazer quatro pontos altos duplos, fechados juntos, separados por cinco correntinhas. Duas laçadinhas, vou na próxima alcinha, tiro metade do primeiro ponto, duas laçadinhas. Vou passando de duas em duas, ó. Passa dois, duas laçadinhas, passa dois, mais uma vez. Passa dois, então, quatro pontos altos duplos pela metade, fecho tudo junto, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, duas laçadinhas e começo tudo de novo. Vamos fazer assim até finalizar a carreira. Chegando aqui no final da carreira, vai fazer normalmente as cinco correntinhas, ponto baixíssimo aqui, ó, no topo dos cinco pontos altos duplos fechados juntos. Vou fazer mais um baixíssimo para entrar dentro da alcinha. Agora, nessa alça, a gente vai fazer cinco pontos altos. Três correntinhas para subir, que é o primeiro, laça e faz mais quatro. Um, dois, três, quatro. Então, eu tenho um total de cinco. Três correntinhas mais quatro pontos altos. Duas correntinhas, pula para a próxima alcinha e faz cinco pontos altos. Dois, opa, desmanchar aqui porque eu não peguei os dois fios. Dois, três, quatro, cinco, duas correntinhas e começa tudo de novo. Em cada alcinha, você faz cinco pontos altos, separados por duas correntinhas. Prontinho, vamos fechar aqui sem as duas correntinhas, fazendo meio ponto alto na terceira correntinha. Passa tudo. Agora, a gente vai fazer uma carreira de alcinhas com quatro correntinhas. Aqui é onde eu tô, no intervalo, faço ponto baixo,
Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou no terceiro ponto daquele conjunto de cinco, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. No intervalo, ponto baixo. Dois, três, quatro. No ponto do meio, ponto baixo. Então, essa carreira é só isso. Alcinhas com pontos baixos. Chegando aqui no final, você vai fazer a alcinha completa com as quatro correntinhas. E o ponto baixíssimo no ponto baixo inicial. Quando eu não preciso trabalhar no alto da alcinha, eu completo as correntinhas, tá? Vou fazer um ponto baixíssimo aqui dentro da alcinha. Agora, a gente vai começar a próxima carreira fazendo um leque em cada alcinha. Então, três correntinhas e um ponto alto, duas correntinhas e dois pontos altos. Fizemos um leque, duas correntinhas, pulo uma alcinha, vou na próxima e faço outro leque. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Duas correntinhas, pulo uma alcinha, leque. Então, vou fazendo dessa forma até o final da carreira. Cheguei aqui no final da carreira, fiz o leque, as duas correntinhas, ponto baixíssimo na terceira correntinha, mais um ponto baixíssimo para caminhar para dentro do leque. Agora, a gente vai repetir o leque, começando aqui com três correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas mais dois pontos altos. Então, leque sobre leque. Agora, a gente vai fazer aqui três correntinhas, uma, duas, três. Nessa alcinha aqui, ponto baixo, uma, duas, três. Leque sobre leque. Dois pontos altos, duas correntinhas mais dois pontos altos. Vamos repetir. Uma, duas, três correntinhas. Nas correntinhas da carreira anterior, ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, leque sobre leque. Vai fazer essa distribuição até o final. Tô chegando aqui no final da carreira, ponto baixíssimo na terceira correntinha. Caminha para dentro do intervalo do leque com mais um baixíssimo. E vamos começar a próxima. Aqui, a gente vai fazer um ponto baixo. Então, uma correntinha, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. E aonde tem o ponto baixo, você vai fazer um ponto alto sobre o ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. E no intervalo do leque, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. No ponto baixo da carreira anterior, você vai fazer um ponto alto. Assim, a gente vai diminuir essa entradinha que tem aqui entre os leques. Você vai fazer ponto baixo no leque, ponto alto no ponto baixo da carreira anterior. E sempre quatro correntinhas. Prontinho, concluí a carreira. Agora, a gente vai fechar aqui. No ponto baixo, fazendo um ponto baixíssimo. Agora, nós vamos distribuir quatro pontos altos em cada alcinha dessa. E sobre o ponto alto e o ponto baixo, a gente vai fazer um ponto alto. Então, eu já começo aqui sobre o ponto baixo, fazendo três correntinhas. Na alcinha, eu faço quatro pontos altos. Um, dois, três. Quatro, vou sobre o ponto alto e faço um ponto. Na alcinha, quatro pontos. Um, dois, três, quatro, e sobre o ponto baixo, um ponto. Segue até o final. Terminei a carreira.
Vamos fazer o ponto baixíssimo na terceira correntinha. Vamos para a próxima carreira. Vamos fazer 5 pontos altos duplos fechados juntos. Então, a gente começa com 3 correntinhas, 2 laçadinhas. Vou no ponto seguinte e vou tirar metade do ponto alto duplo. Laça, passa 2, laça, passa 2. 2 laçadinhas no seguinte, laça, passa 2, laça, passa 2. Já tenho 3. 2 laçadinhas no seguinte, passa 2, mais uma vez, passa 2. Então, eu tenho 5 pontos altos duplos pela metade, laça, tira tudo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas e vou começar tudo de novo. 2 laçadinhas, vou no seguinte, a gente não vai pular nenhum, tá? Vou no seguinte, passa 2, primeiro ponto, 2 laçadinhas, passa 2, terceiro. Quatro, cinco. Cada ponto alto duplo é feito no seu ponto de base. Então, você não vai pular nenhum ponto, nem entre os gominhos. E cuidado também para não fazer dois no mesmo lugar, tá? Então, você tem 5 pontos altos duplos pela metade. Laça, fecha tudo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, 2 laçadinhas e começa tudo de novo. Fechando a carreira, veja como a peça fica plana, tá? Ela não franze e nem emborca. Se por acaso o seu ponto estiver muito apertado e ela começar a fechar, você pode botar uma correntinha a mais. Fazer 6 correntinhas aqui entre os pontos altos fechados juntos. Aqui, para encerrar a carreira, as últimas 5 correntinhas, ponto baixíssimo. Mais um ponto baixíssimo para entrar dentro da alcinha. E agora, a gente começa a próxima carreira. 1, 2, 3 correntinhas para subir. 1, 2, 3 correntinhas para virar. Então, eu tenho 6 correntinhas. Laça, faz um ponto alto. Então, a gente tem aqui um Vzinho. 1, 2, 3 correntinhas, vai para a próxima alcinha. Faz um ponto alto, 3 correntinhas, um ponto alto. 1, 2, 3 correntinhas, na próxima alcinha, repete. Ponto alto, 3 correntinhas, ponto alto. Então, você vai fazer um Vzinho em cada alcinha. E vai separar esses Vzinhos por 3 correntinhas. Concluí aqui mais uma carreira. A gente vai fechar e vamos fazer a próxima carreira exatamente igual. Então, fiz o ponto V, as 3 correntinhas, vai na terceira correntinha, fecha com ponto baixíssimo. Caminha para trabalhar dentro do ponto V, fazendo mais um ponto baixíssimo. Então, a gente vai fazer tudo de novo. 1, 2, 3 correntinhas para subir, mais 3 correntinhas para virar. Laça, dentro do ponto V, você faz um ponto alto. 1, 2, 3 correntinhas, vai lá no próximo ponto V, e a gente vai repetir. Ponto alto, 3 correntinhas, ponto alto. Então, é ponto V sobre ponto V, separados por 3 correntinhas, finaliza a carreira. A próxima carreira é exatamente igual, porém, a gente vai fazer 4 correntinhas entre os pontos V, tá? O ponto V normal, 4 correntinhas, ponto V. Mas eu vou finalizar e volto pra gente começar a próxima. Completando a segunda carreira, 3 correntinhas, vai aqui na terceira, ponto baixíssimo. Mais um ponto baixíssimo para entrar dentro do ponto V.
Vamos começar fazendo 3 para subir, mais 3 para virar, ou seja, 6 correntinhas. Um ponto alto dentro do ponto V. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vai lá no próximo ponto V, faz ponto alto, 3 correntinhas, ponto alto. Uma, duas, três, quatro correntinhas e repete. Então, as quatro correntinhas você vai fazer entre um ponto V e o outro, tá? O ponto V continua o mesmo, ponto alto, 3 correntinhas, ponto alto. Terminei aqui as 3 carreirinhas do ponto V. Essa blusa é tamanho M. Se você quiser fazer no tamanho G, você continua fazendo carreiras aqui, ó. Por exemplo, nós fizemos 2 carreiras do ponto V com 3 correntinhas e uma carreira com 4 correntinhas. Então, para você aumentar essa peça, a cada 2 carreiras você aumenta o número de correntes. Aqui eu tenho 2 com 3 correntes, aqui eu tenho uma com 4 correntes. Você pode fazer mais uma com 4 correntes, depois você faz com 5 correntes, tá? Então você vai aumentando a cada 2 carreiras. 2 com 3, 2 com 4, 2 com 5, tá bom? Dessa forma você aumenta a largura da sua blusa. Então, vamos conferir essa medida, porque pode ser que você tenha feito direitinho aí e a peça ficou maior ou menor, né? Por causa da tensão do ponto. Então, sem esticar a peça, medindo aqui, ó, na linha da corrente inicial do anelzinho, eu tenho 42 centímetros. Só que isso aqui, gente, ele cede e a gente ainda vai fazer um aumentinho aqui na lateral. Por isso que ela veste um tamanho entre M e G, mas depende do tamanho do busto. Vamos lá. Uma peça redonda, então por enquanto ela não tem parte de cima nem parte de baixo. Eu vou fazer aqui, ó, o nosso primeiro ombro. Como eu já tenho a primeira peça pronta, que a gente vai fazer 2 peças iguais, eu vou mostrar para vocês o que que a gente vai fazer agora. A minha outra peça tá aqui. Então, tá aqui, ó, o círculo. A gente vai fazer um ombro, parece que tá pequeno, mas não tá. Então, a gente vai fazer essa carreirinha do ombro, aqui o outro ombro, e a gente vai fazer também essas carreiras, uma carreira de cada lado aqui, ó, pra união, tá? Então, vamos lá. Aqui é onde eu estou com a agulha. A gente vai caminhar para começar dentro do intervalo do ponto V. E a gente vai fazer aqui 5 carreiras com 3 pontos V, respeitando as 4 correntinhas. Então, vamos lá. Uma, duas, três para subir, mais 3 para virar. Então, começa sempre com 6 correntinhas. Laçou dentro do ponto V um ponto alto. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vai no próximo ponto V. Vamos fazer um ponto alto, 3 correntinhas, mais um ponto alto. Uma, duas, três, quatro correntinhas, ponto V, ponto alto, 3 correntinhas, ponto alto. Então, eu fiz a primeira carreira. Vamos virar o trabalho. Serão 5. Caminha para dentro do intervalo. Peraí, só pegar o fio aqui que não veio junto. Dentro do intervalo, um ponto baixíssimo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Um ponto alto. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou lá no próximo ponto V e vamos repetir. Então, essa aqui é a segunda carreira. A gente vai fazer um total de 5 carreiras iguais. Uma, duas, três, ponto alto. São 5 carreiras com 3 pontos V. Um, dois, três, quatro, ponto V. Deixa eu só terminar essa segunda carreira aqui que eu vou mostrar para vocês. O que que eu tô falando?
Ó, já temos duas carreiras. Uma, duas. A gente vai fazer um total de cinco. Vai ficar desse jeito aqui, ó. As cinco carreiras. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou falar para vocês em medida, né? A gente tem sempre que conferir a medida e nunca a quantidade de carreiras. Então, as minhas cinco carreiras me deram aqui um ombro de 9 centímetros. Porém, gente, isso aqui, ó, fica bem maior depois no corpo, tá? Quando você terminar o seu primeiro ombro da sua primeira peça, você corta aí uns 40 centímetros de fio para costura. A gente vai fazer isso só na primeira peça, porque na segunda a gente já vai usar esse fio para costurar, tá? Aqui, ó. Na primeira peça você deixa o fio, na outra você não precisa. Agora a gente vai pular aqui 6 pontos V para fazer o outro ombro. Isso vai ser o decote. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu vou deixar 6 pontos V para formar o meu decote. E vou trabalhar a partir do sétimo, o meu segundo ombro. Ou seja, eu vou fazer aqui 5 carreiras com 3 pontos V. Deixa um pedacinho de fio ali para o arremate e começa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ponto alto, a mesma coisa. Um, dois, três, quatro. No próximo ponto V, ponto alto. Três correntinhas, ponto alto. Mesma coisa, tá? Então, eu vou fazer o meu segundo ombro igualzinho a esse, volto. Terminei os ombros. Agora, a gente vai fazer aqui um aumento nas laterais para costurar, finalizar a nossa peça. A gente vai fazer uma carreira apenas com 3 pontos V. Deixa eu mostrar para vocês o que que a gente vai fazer agora. Isso aqui, ó. Uma carreira com 3 V, tá? Para isso, nós vamos pular 2 pontos V que a gente não trabalhou. Esse aqui faz parte do ombro, então a gente vai pular um, dois e vamos trabalhar nesses três aqui, ó. Um, dois, três, tá? Então, se ficar fácil para você achar melhor, para não se confundir, você pode fazer isso aqui: pula um, dois e vamos pegar nesse aqui para começar a nossa carreira. E vamos fazer a mesma coisa do outro lado, tá? Um, ó, dois livres, que farão parte da cava, e aqui a gente começa. Três, quatro, cinco, seis correntinhas, um ponto alto, uma, duas, três, quatro correntinhas, ponto V, ponto alto, três correntinhas, ponto alto. Como são só três, vou fazer aqui junto com vocês. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Opa, sempre pegando aqui os dois cabos, né? Uma, duas, três, quatro correntinhas. Ponto alto. Três correntinhas, ponto alto. Temos companhia hoje aqui da Arara. Aqui, gente, precisamos deixar também um pedaço de fio para costura, tá? Pode deixar aqui, ó, menos. Uns 30 centímetros, tá bom. Aí você faz o pontinho para o arremate. E vai fazer a mesma coisa lá do outro lado. Nessa primeira parte que a gente fez junto, você vai deixar os fios para amarração, na outra não precisa. Como eu tô trabalhando com dois cabos, um de cleia e um de cordonê, ó, você na hora de arrematar, você passa um cabo por dentro de algum ponto e amarra um no outro. Eu dou sempre três nozinhos. Não desmancha, tá? E eu não corto o fio muito rente ao nó, não, ao nó. Eu deixo aqui uns 5 milímetros, ó. Depois isso some na peça. Então, tá aqui.
a primeira peça que nós fizemos juntos. Você vai olhar o lado direito dessa parte todinha aqui, ó. Vou fazer aqui do outro lado o meu aumento. Aí você vai fazer outra peça igual e a gente volta para a montagem. Agora, com a agulha de tapeçaria, a gente vai fazer a montagem. Você tem que ter as duas peças prontas. Eu vou colocar aqui, ó, avesso com avesso. A costura pode ficar para o lado de fora, não tem problema não, porque ela vai ficar bem visível, tá? Então, para não ter erro, você casa ombro com ombro. Vamos começar pelos ombros. Tem um monte de fio solto aqui, mas é o fio que eu deixei para costura mesmo. Como eu estou usando fio duplo, vou costurar com fio duplo também, para ficar reforçado. E agora, a gente vai dar uns pontinhos aqui, pegando as correntinhas do acabamento. Só confere aí antes, tá, gente? Tá? Para ter avesso com avesso, para a peça não ficar virada. Casa o desenho. E vamos fazer essa costurinha simples. A gente vai fazer isso nos dois ombros. E também na lateral, costurando só aqueles três pontos V's que a gente fez, mas eu vou mostrar para vocês direitinho aqui, ó, um pontinho de cada lado. Costura vai ficar aqui. Por isso que é importante você casar o desenho, tá vendo? A gente vai arrematar daquela forma, como eu tenho dois cabos, você posso amarrar um no outro. Aí você não esquece que não basta só amarrar, tá? Passa um cabo aqui por dentro de qualquer ponto. Só um, tá vendo? E aí você amarra um no outro. Eu vou mostrar ali os pontos de costura no restante da peça. Porque você vai fazer agora a mesma coisa. Corta, e depois a gente vai vir fazendo o acabamento de ponto baixo. Aqui você vai costurar esses três que a gente fez na lateral, os três da frente com os três das costas. Vai costurar o outro ombro e também a outra lateral. Vou fazer essa costura e já volto pra gente ir para a próxima etapa. Prontinho, já costurei. E arrematei todas as pontas. Agora, a gente vai fazer o acabamento do decote. Como eu não quero ajustar esse decote, eu vou fazer o ponto baixo aqui bem soltinho. Se você experimentou e achou que tá muito aberto, você pode fazer diminuições nos pontos baixos que a gente vai fazer agora, para poder ajustar o decote. Aqui, ó, aonde tem os pontos altos, eu vou fazer quatro pontos baixos em cada abertura dessa do ombro, tá? Prende o fio. Vamos começar. Um. Tá soltinho aqui ainda. Dois. Três. Quatro. Passa para o próximo, tudo de novo. Um. Dois. Três. Quatro. Isso porque eu não quero ajustar esse decote, que depois eu vou arrematar. Pula para o próximo. Tudo de novo, um, dois, três, quatro. Então, aqui não tem segredo, é um contorno de pontos baixos para o acabamento do decote. Terminei o acabamento do decote, um acabamento simples, um contorno de ponto baixo. Agora, vamos para a próxima etapa. Eu tô com a peça aqui, ó, de cabeça para baixo, aqui a gente tem os dois ombros, e a gente vai aplicar a franja em toda essa barra, acompanhando esse desenho. E tem uma diquinha aqui legal. Nós vamos pegar a parte do avesso e deixar virado pra gente, tá? Então, a blusa tá aqui, o lado direito pra fora. Vou levantar esse lado direito e vou começar por essa parte de trás com o lado avesso virado pra mim. Isso vai fazer com que aquele nozinho mais bonitinho fique virado para o direito da peça, tá? E a franja, eu cortei da seguinte forma. Eu tenho aqui 12 cabos
De 50 centímetros cada. Mas como é que você vai fazer para ficar tudo certinho, né? Só de mexer, ó, eles já saíram do lugar. Então, eu não corto todas as franjas para aplicar depois, não. Eu vou cortando e vou aplicando. Para não acontecer isso, ó, só de eu soltar ela aqui, as pontinhas todas se desalinharam. Mas depois eu vou acertar isso. Então, eu vou dar a dica de como eu faço a franja. Para começar, gente, nós não vamos usar o fio duplo. Eu vou fazer a franja só no cordonê, tá? Porque ela vai ficar com o caimento melhor. Você também pode fazer a franja de encanto slim nessa tonalidade. Então, aqui eu vou fazer a franja só de cordonê. O clé é assim que eu usei só para fazer a blusa. Aí você vai pegar um caderno que você tem qualquer, um caderno menor, qualquer outra peça que sirva de molde. E vou mostrar como eu faço a franja. Eu peguei aqui esse caderno pequeno. Deixa eu falar a medida dele, gente. Olha, tem 23 centímetros, tá, gente? Só vou usar essa altura aqui como molde, fica mais fácil. Então, eu vou segurar a pontinha aqui e vou enrolar 12 vezes, olha. Um, sem puxar o fio, tá? Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Aí, eu vou tirar esses cabos aqui do caderno, do meu molde, tá? Pode ser qualquer um, ó. E segura aqui. Não deixa soltar aqui essa parte de cima, não. Eu vou cortar aqui embaixo, ó. Pode soltar as peças ali, as pontas aqui depois. Aí, eu vou aplicar a franja no ponto V, na correntinha. No ponto V, na correntinha. Como eu já apliquei aqui no ponto V, a próxima é na correntinha. Com a ajuda da agulha mesmo, eu trago essa laçada. Não soltei a franja, tá vendo? Abro. Com a agulha, eu pego aqui os outros cabos, passo por dentro. Seguro todos os cabos e já puxo a franja. Então, eu estou com a peça com lado avesso para mim. E o nozinho bonitinho vai ficar aqui no lado direito da peça, tá? Depois, a gente vem aqui embaixo, ó. Solta todas as pontas. Tá vendo como vai ficar tudo no mesmo tamanho? E acerta essa pontinha final. Pronto. Então, eu vou aplicar contornando toda a barra da minha blusa desse jeito, gente. Pessoal, voltei aqui para mostrar uma coisa para vocês. Eu ia aplicar a franja no ponto V, na alcinha, no ponto V e na alcinha, mas eu achei que ela tava ficando muito rala, tá vendo? Então, eu vou aplicar no ponto V, no ponto alto, na alcinha, no ponto alto, tá? Que eu quero ela mais completinha, assim, mais cheinha. Tá bom? Prontinho, terminei de aplicar a franja aqui na parte de baixo. Agora sim, gostei bastante do resultado, porque eu coloquei as mechinhas das franjas bem pertinho e ficou preenchido. É, como a franja vai acompanhando essa parte arredondada da peça, e aqui embaixo na franja fica com um detalhe bem bonito. Olha só essa franja, gente, que beleza! Essa franja de cordonê, tá? Deixa eu arrumar aqui para mostrar para vocês. Olha, linda, né? Nós vamos colocar mais franjas aqui. É opcional. Se você quiser botar só a franja na barra, tudo bem. Mas eu ainda quero botar aqui no ombro para ficar uma peça ainda mais vistosa. Então, completando, eu ainda estou no segundo novelo de cordonê. Vou mostrar para vocês, ó. Se você quiser parar por aqui, você vai usar dois novelos de cordonê com essa sobra. Então, agora, eu vou aplicar a franja no ombro. Agora, eu vou mostrar para vocês o que que a gente vai fazer. É a parte final da nossa peça. Eu já adiantei aqui uma cava, preenchi com as franjas. Eu tenho aqui, pessoal, 38 gominhos de franjas, tá? Cada gominho desse tem 12 cabos com 60 centímetros cada. Lá na barra, cada cabo tinha 50 centímetros, né? Então, aqui na cava, eu botei a franja um pouquinho maior. Então, preenchi toda a nossa cava com os gominhos da franja. Entrei no terceiro novelo, então, a gente vai aproveitar esse material para deixar essa franja bem farta. Porque a beleza da franja
É essa, deixar ela bem farta, bem vistosa. Então, o fio cordonê, a gente faz uma franja bem bonita, ela não embola, ó. Então, ela tem bastante movimento e não embola, tá? Agora, a gente vai fazer na outra cava juntos. Então, ela tá toda retinha. Na barra, eu usei um caderno pequeno, né, como molde, e aqui eu usei uma revista. Vou mostrar para vocês. Eu usei, inclusive, o catálogo do cordonê. Então, eu enrolei aqui para ela ficar com 60 centímetros, porque aqui tem 30 de altura. Então, eu dei 12 voltas no catálogo e depois cortei. Só você pegar uma revista aí, como o catálogo é molinho, ó, eu botei uma outra revista aqui dentro para ele ficar durinho, para ajudar na hora de enrolar a franja. Mas eu vou fazer com vocês ali no outro ombro. Ela tá reta, tá vendo? Só que na hora que eu for usar, essa franja vai cair, vai ficar bem bonita. Então, a gente vai fazer isso aqui. Na outra cava, porém, para que os nozinhos fiquem para fora, para o lado direito da peça, eu vou fazer esse trabalho com a blusa do lado avesso. Então, vamos lá, eu vou mostrar para vocês como eu apliquei essas franjas. Aqui, gente, nós temos a carreira onde tem o V e a correntinha. Esse espaço maior, eu vou aplicar a franja da seguinte forma: sobre o ponto alto. Na correntinha, ponto alto, correntinha. Tá aqui no espaço do ponto V, não precisa não, vai ficar bem farta. E aqui, aonde a gente tem aquelas carreiras do ombro, que eu tenho só ponto V, eu vou botar dois gominhos de franja em cada ponto V, tá? Deixa eu mostrar aqui na outra cava como eu fiz, ó. Tem dois gominhos em cada ponto V, vocês estão vendo pelo lado avesso, por isso que o nozinho não tá bonito. Ele tá bonito aqui do outro lado. Tem dois nozinhos em cada V do ombro. E aqui nessa parte, ó, tem ponto alto, correntinha, ponto alto. Dentro do V eu não coloquei, mas você pode aplicar conforme o seu gosto aí. Se achar que ela tá muito cheia, quer colocar menos. Não tem nenhuma regra. Vou só mostrar para vocês agora como eu coloquei essas franjas. E porque a importância de ter um molde para cortar economiza tempo, porque depois você não vai precisar ficar acertando as pontas. Então, eu peguei aqui o catálogo, que tem 30 centímetros de altura. Segura a pontinha aqui. É a mesma coisa do caderno, ó. Segura firme. Se você quiser botar a franja menor também, não tem problema, não. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Tira tudo daqui. Segura essa ponta aqui em cima, principalmente para ela não soltar, ó, esse nozinho aqui. Já deixa ele certinho, tá vendo? Agora eu vou cortar aqui embaixo. Eu tenho que fazer uma a uma, gente. Eu gosto de fazer uma a uma. Esse negócio de cortar todas as franjas e aplicar depois pode não acabar bem. Aí venho aqui. Vou começar aqui embaixo, ó. Não fiz acabamento nenhum na cava. Com a ajuda da agulha de crochê, pego sobre o ponto alto. Tá vendo os nozinhos ali? Vai ficar tudo escondido na franja. Trago e já aplico, ó. Puxa e acerta bem esse nozinho. Às vezes a gente vai fazer, fica uns fiozinhos descabeladinhos. Você vai puxando aqui para acertar. Quanto mais apertadinho esse nozinho, mais firme a sua franja fica. E depois ela não solta, tá? É um trabalho de paciência, é um trabalho artesanal. E quanto mais você puxar, mais firme ela fica. Nozinho bonitinho vai ficar para o outro lado. E não solta, não. Se você quiser, pode até aplicar um pedacinho de cola, mas como ele não é viscose, ele não escorrega tanto assim como o encanto, por exemplo, que eu gosto de aplicar a franja. E aqui atrás eu pingo um pouquinho de cola universal. Cola instantânea, que aí ela fica presa, tá? Isso aí é opcional, não é uma regra. Pronto, agora eu vou fazer a mesma coisa aqui. Quando você for aplicar a franja, se você quiser, já puxa e acerta
essas pontinhas. É só isso, é a etapa final. Contornou aqui a cava com franjas, que também é opcional, tá? Se você não quiser, não precisa botar a franja aqui, faz o acabamento. E eu volto com a peça finalizada para mostrar para vocês como que ela ficou linda. Ela tá aqui toda pelo avesso. Terminei, pessoal. Olha como ficou fantástica essa blusa. Vou mostrar para vocês aqui o que que sobrou do novelo de Cleia 5, que a gente usou um só. Sobrou bastante, mais da metade. E do terceiro novelo de cordonê, sobrou esse pouquinho aqui. Então, é isso, pessoal. Adorei o resultado. Ficou fantástica. Uma blusa super fresquinha, maravilhosa. E se você gostou, deixa o seu comentário aí, o seu like. E até o próximo vídeo.